How's it, Bali? Um trato legal aqui. Ó, após a higienização. Esse também é de dois banheiros. Em 42 lugares. Através do DD. Esse daqui é Simulate Leito. Agora a empresa colocou aqui algumas bandeiras do Brasil. Aqui é o leito. O peso inferior. 3, 6, 9. Cortinas individuais para ambos lados. Tomada 110 no fundo. USB em todas as poltronas. Geladeirinha no fundo aqui. Tem uma telinha ali e tal. Deixa eu reclinar uma aqui só pra ver como que é. É de fato um leito considerável. Porque a poltrona é um pouco mais grossa, dá a impressão que não reclina não, mas de fato é confortável sim. E não fica apertado pra quem tá atrás não. Já que no piso superior. Eu vou até ver depois se isso daqui é o Waze Munição no caso. Tomar 110. Tem uma lixeira aqui na escada. Aqui em sinos, acho que é mais geladeira também. A 20, 19 e 20 é onde tem mais espaço. Fica atrás da escada, né? O banheiro é lá embaixo, no piso inferior mesmo. Entrou ali no ônibus, já vai ver a porta do banheiro. Mais uma geladeira. Mais tomada 110 e, a princípio, 48 lugares. Vamos ver aqui a reclinação, que diz que é semi-leito, né? Então, bom, tá aí a reclinação. Padrão NTT de 45 graus no mínimo, né? Mas
Você pode considerar realmente um simulator? As poltronas do G7 é mais macia do que o G7, de fato, né? Então, aqui para alto, esse foi o New G7 Semileito e Leito. 48 poltronas no piso superior. Aqui é a vista panorâmica e é isso. Aqui tem um kit multimídia mais ou menos. Não sei se tem rádio de fato, acho que não, só o canal de áudio mesmo. O Brasil vai viajar com a gente. É, pai, bora que bora. Com esse aqui. O restante ali. O pessoal já deve estar careca de saber como que é, né? Os G7 normal. Tá aqui o painel da criança, câmbio. Até câmera, rapaz, olha. Show. Multiplex ali e tal. Mercedão. E bora conhecer aqui o interior e a quantidade de poltronas. Aqui em especial eu tô gravando no celular, então perdão se não tiver aquela qualidade boa. Esse daqui no caso é o Smunissu, porque tem esse padrão da cordinha aqui, ó, do grupo lá da Planalto, né? E tudo mais. Agora já com a pintura da Itapemirim. 46 lugares, bastante tomada 110. Tem um multimídia ali, fone de ouvido. USB, não sei se tem. Tem. Entre os bancos aqui, ó. A geladeira aqui embaixo. Pô, aqui no fundo. Pra quem tiver dúvida, ó. À noite, ó. Sucesso. Vamos ver o banheiro. Ainda naquele esquema lá da Unisul, né? Que tem essas plotagens no banheiro, ó. Fica até mais atrativo. Então esse foi o New G7 ex-Unesu, agora na mão da Suzano Tour Nova Itapemirim. Ônibus de 46 lugares. Faltou aqui mostrar a reclinação, ó, aqui atrás da onde está a plataforma elevatória. Vista 24, onde tem mais espaço. Aqui é onde tem o elevador, aí no caso tem onde que é reservado para deficientes, essas coisas e tal, geralmente tem esses cintos de 3 pontos, né? Vou até olhar na frente, ó, pode até ver aqui, geralmente na frente é reservado para deficientes, né? Aí por segurança em si eles usam esse cinto de 3 pontos, né? Nas demais é o cinto normal. Bom, creio que esse daqui seja um executivo, no caso, né? Com apoio. Foi o New G7. Não vou mostrar todos de uma vez não, porque realmente é muito tempo pra ter que gravar, né? Entrar um por um. Mas deu pra ter uma noção, tá? Não esquece o like aí. Bora que bora.